Galera, vocês hoje podem dizer que quem é? João Carlos. Joga onde? Medjugorje. Aonde? Na Croácia, segunda divisão. E é de qual estado? Eu sou de Rio Branco, do Acre. Tá vendo onde é que o camarada foi parar? Meu irmão, quem tem objetivos, batalha por ele. E você batalhou, hein? Tá lá desde quando já? Eu já tô lá desde janeiro do ano passado, já completei um ano lá. De início não estava nesse time que eu estou agora, que se chama Medjugorje. Eu fui para uma divisão abaixo. Eu jogava no Krijepci, da terceira divisão, e fiz uma temporada boa e acabei indo para o Medjugorje. É isso que eu ia te perguntar. Eu estou fazendo aqui a apresentação dele, mas para vocês conhecerem melhor, quem é essa figura espetacular que hoje está fazendo, buscando seu sucesso lá fora? Esse ano, como é que foi lá o campeonato? Foi um campeonato difícil, ser bem sincero, foi difícil. Eu acredito que a gente tem grande chance de se manter no nosso objetivo, que é brigar na parte de cima da tabela, mas foi um campeonato bem difícil. A gente teve bastante dificuldade em relação com lesão, com suspensão, a gente teve essa dificuldade, mas eu acredito que agora nessa outra meia temporada a gente vai deslanchar. As pessoas não perguntam nem falam, mas lá bate pra dedéu, né? Muito. O campeonato lá é difícil, os caras lá são muito fortes, bem fisicamente, e essa é a maior dificuldade, vamos dizer assim, diferente do estilo de jogo do brasileiro. Quando foi para você sair daqui, esse coração para chegar lá numa terra estranha e conquistar o seu espaço? Cara, é difícil tomar essa decisão, é difícil, mas junto com o meu empresário, o Gabriel Simão, a gente conversou, chegamos, pô, vai ser bom para mim, vai ser bom para todo mundo, então acredito que eu tomei a decisão certa de ter ido para lá. E os pais, como é que ficam na situação dessa? Meu filho, cuidado com isso, meu filho. A saudade aperta, né? Então, mas eu sempre escuto, tanto meu pai quanto minha mãe, eles me apoiam nessa decisão, então é isso que está valendo. E esse ano agora, o que promete aí para nós? Cara, esse ano vai ser meu ano, se Deus quiser. Vamos tentar algo melhor, tentar algo maior, se Deus quiser chegar na primeira divisão. Esse é meu objetivo para essa temporada. Personal Soccer é um trabalho focado para aperfeiçoamento do trabalho do atleta, assim como você está vendo, ele que vem de férias para cá, mas nem por causa disso para nos treinamentos e procura sempre estar em forma para quando voltar aos treinos não ficar tão atrás quanto os demais que estão também procurando se aperfeiçoar nos treinamentos. Tem aqui acolá um churrasquinho, mas chega aqui, o Léo desconta nele para ele malhar aqui, né? É isso. Junto com o preparador físico Léo Haas, eu tô aqui desde que eu cheguei praticamente. Tive uma pausazinha, porque tem que ter, tem que descansar. Tá grande, né? Mas estamos pegados. Trabalhei, tem que chegar lá bem fisicamente.